Seria legal vocês falarem do caso da... Da emparedada. Ah, isso foi legal. Ah, da emparedada. Da emparedada, já, o nome já é... É. Quero ouvir isso. Mas é isso. A mulher foi emparedada. É. Começa aí, Edu. E como descobriram? Então, uma das delegacias do DHPP dá proteção à pessoa... Come aí que eu vou comer balinha enquanto isso. É a quinta delegacia de proteção à pessoa, ela é a delegacia de pessoas desaparecidas. Na época até era dando sequestro, que ainda era do DH, mas... Ela é uma delegacia do DHPP, do departamento. E aí, esse caso, a mulher estava desaparecida e o marido dela que tinha feito um BO. Olha, minha esposa sumiu. Foi trabalhar e não voltou. E ele morava na casa com os dois filhos, né? Ele, ela e os dois filhos. Eles já estavam num processo de separação. O pessoal da investigação começou a desconfiar dele. Falou, vamos. Você sabe por quê? Pela Herbie. Foi por telefone, né? Pela Herbie. Pelas antenas de telefone. As antenas de telefone mostravam que ela não tinha saído de lá. Acho que era isso. Que ela não tinha ido pro trabalho. Então, ela tinha ficado na região. E... Vocês podem pedir isso a qualquer momento. Uhum. O delegado que solicita pra... Acho que pra WIP, né? Pra setor de inteligência lá do departamento. Pô, não sabia que tinha nesse ponto. Tô falando que a gente tá bem, mano. Ela, mesmo que não ligasse, só de o aparelho tá ligado, ela não precisa ligar pra ninguém. O aparelho ligado é o que já tirou. Os últimos momentos que o celular... É que hoje em dia, com 4G, eu acho que os dados... Eu acho que sim, né? Se não me engano, mas a gente não é mais... E aí, cada vez que ele passa de uma antena pra outra, é que você consegue fazer, né? Então, ela não tinha saído... É. Desconfiou. E aí eles estavam desconfiando dele. Eles já estavam num processo de separação. Parece que até ela já estava com outro namorado, mas ainda estava meio que na mesma casa, por causa dos filhos. E estavam desconfiando dele e eles pediram, queriam fazer um exame de luminol na casa, para ver se a gente conseguia achar sangue na casa. Precisa de um mandato para fazer isso ou não? Não, se tiver autorização dele, não tem problema. Se ele falasse não... Aí precisaria de uma autorização judicial. Ele autorizou? Autorizou, porque ele estava falando. Ele era o maior interessado. Pode vir, não tem problema, não fui eu. Pode dar um tempo de eu lavar as paredes. Isso, eu tinha acabado de chegar no DH. Amarrar as crianças. Eu tinha acabado de chegar no DH e eu fui junto com a Thelma para a gente fazer esse local. E o cara estava acompanhando. Então, a gente estava fazendo os exames na casa, o suspeito estava lá na casa na hora, as crianças não estavam, estava só o marido. Os investigadores, a delegada, estava todo mundo acompanhando os exames. E a gente começou a jogar o luminol para ver se reagia. E ele reagiu no quarto. O luminol é uma luz só? O luminol é um líquido. É uma substância química que vai reagir com as hemácias do sangue. E reagiu então, onde? Ele reagiu no quarto. Mas deu onde? Uma mancha no chão. No chão? Uma mancha... razoável no chão. Você joga um pouquinho no chão? É um borrifador. Você borrifa. Isso tem que estar muito escuro. Tem que estar totalmente escuro e você vai ver uma luz azulada. Ó. Caramba. Ah, é luminescente, assim, boa. Vai dar um... Ó. Tem... E apareceu no chão uma mancha. Apareceu manchona, no chão uma mancha razoável. Tamanho bom. E o, assim. E aí na hora eu... Ó. Não é esse caso. Tá. Mas a parte de cima da foto, o amarelinho, é como você chega na cena. Após passar o luminol, é o que você acha. Isso daí é um arrasto de sangue. Nossa, não dá pra ver nada na primeira foto. Não dá pra ver nada. Isso é uma das coisas que a gente analisa também. Por exemplo, o Tom comentou sobre o analista de padrões de mancha de sangue. Também vai ser analisado nesse caso aqui, a forma. Exemplo, parece que foi arrastado. Se que foi arrastado, se tem uma forma de limpeza, se é um gotejamento. Tudo isso dá pra analisar. E o que você viu que era? Tinha muito aspecto de limpeza. Ah, então, tinha muito, muito brilho nos rejuntos. Tá. Porque é uma região que fica... Você passa um pano ali e não limpa tão bem. Mas tinha o sangue muito espalhado nos azulejos. Entendi. E eu lembro até hoje da Thelma indo conversar com o suspeito. Porque na hora que brilhou, a gente já... Opa, deu sangue, achamos, né? Obviamente que ainda ia ser feito um exame de DNA para saber de quem que é. E entender essa dinâmica, né? Então, Pra ver se é sangue, né? Um falso positivo. E de quem mesmo? É? Pode ser o quê? Algumas outras coisas. É. É mesmo? É. Esperma. Não. Ah, tá. É. Algumas outras substâncias podem dar, mas num geral vai dar uma cor diferente, um brilho diferente. Então tem toda essa análise, mas a gente depende do laboratório pra ter a confirmação. Tá.
E aí o suspeito falou que a esposa dele tinha se cortado um dia numa briga. Fazendo a unha do pé, lembra? Não, acho que ele falou que ela tinha pego uma faca e ela se cortou. Nossa. Cortou o dedo. E aí a Thelma falou, ó, a gente consegue inclusive analisar aqui a quantidade de sangue, a gente vai ver que não é o normal para um corte de dedo, alguma coisa assim. E a gente questionou ele, pô, ela joguei, pegou a né? faca. Joguei, né? Vai que cola. Ela pegou a faca e ela que se cortou. E aí, né, nisso que a gente ficou ali, nesse debate com ele, ele confessou que tinha matado. E a princípio, ele tinha falado... Você é muito ruim de contar a história, mano. Ele já foi pro final? Ah, mano. Assim? Cara, é muito ruim de contar a história. Leandro, vou te contar. Leandro tá, e Vilela. Vamos lá. Presta atenção. Aí, o legal é que o cara fez assim, não, beleza. Ela tá ali. E realmente, do lado da casa, era um terreno. A gente falou, mano, ó, já pega os polícia, não ele sei o ele enterrou no terreno, vocês acharam? É, né? Porque a casa dele, então, em cima era um açougue, você descia aquela escadaria, a casa era embaixo. Tá. Essa escadaria que desce, você entrava na casa e tal, então, essa lateral da escada, que é um vão inútil, sim, né? Era um mini cômodo com o teto decrescente, tá, entendeu? O que o cara fez? Pô, aproveitou aquele cantinho, mano. Fez uma brinquedoteca. Ele colocou uma prateleirinha lá de carrinho e tal, e as criancinhas brincando lá na brinquedoteca. Aí o cara fez assim, ó. Não, ela tá aqui. Daí a gente... Ai, porra, vamos... No terreno? Não, ela tá aqui. Tinha um policial, bem assim, na divisa entre a cozinha e a brinquedoteca. Fez assim, ó. Tá, não. Lembra? Era um homem, né? Eu lembro. Ninguém que tava entendendo. A gente tinha olhado, né? Obviamente, a gente entrou na casa. Tá, não. A gente olhou todos os cômodos. E aí eu falei, não, a gente olhou ali. Não tinha nada. Não tem nada, não. Se tem alguma coisa mesmo. É no terreno? Ele falou, não, é ali embaixo da escada. Abri um buraco na parede e coloquei ela na parede. Caramba! Daí colocou a estante das crianças brincando, né? Brinquedoteca. E vida que segue. As criancinhas brincando ali junto com a mãe. Só a mãe não sabia que tava brincando junto, porque tá na parede. Tava na parede. Uma parede grossa? A gente chamou bombeiro, né? Foi. Ele fez uma parede, tijolo, cimento, reboco, ele pintou. Adiantou, né, a parte. Ele adiantou, né? Então, a parede, ela ia até o chão, não sei se dá pra ver. A parede ia até o chão, o teto ia até o chão, porque era a escada, então ele fechou um pouco antes aqui. Entendi. Então, ela era fechada numa altura de, vai, 1,5m, talvez, 1,30m. Colocou a mulher e ela tava lá pra trás. Inclusive, você postou esses dias a foto dos bombeiros quebrando, né? É. Mas ela tava inteira, ele não quebrou ela ainda. Não. Não, porque cabia. É um vão, né? É. Um vão considerável. Mas já tava num estado bem avançado. Foi esse lance, ciúmes por causa do... Foi, já tava em separação, brigando e, se não me engano, foi estrangulada. Que foi o que funcionou pra ele confessar, né? Que a gente, né, lembra, os investigadores ali conduziram ele pra essa coisa da legítima defesa da honra. E ali ele se sentiu... Confortável pra falar? Não, ele se sentiu nem confortável. Ali que ele falou assim, realmente isso pega em mim, entendeu? Ah, é? E aí ele falou, eu matei ela. Matei ela. Ah, e daí você fala assim, não sentia cheiro? O cheiro do açougue confundiu bem, porque a gente não passou mal nesse local. Tem essa, né? Na hora que abriu a parede, veio o cheirão. Mas não era um local pra passar mal. Tava quanto tempo, mais ou menos? Acho que uns 20 dias, né? Ah, tudo uns isso? 20 dias. Acho que era uns 20 dias, era bastante. Nossa, era então bastante. Tava bem adiantado mesmo. Já assim, não sei se dá pra falar esse tipo de coisa. Dá. Mas assim, o couro cabeludo dela já tava totalmente solto. Da cabeça. Quanto mais tempo, vai soltando. Na verdade, não tinha mais pele, não, né? Tinha. A região da cabeça não tinha mais pele. Então, o cabelo tinha desprendido. Nossa, cara. Então, tava... E ele tava lá quando vocês estavam abrindo a parede, não? Tava. Não, acho que ele ficou com a gente o tempo todo. Eles não tinham levado ele pra delegacia? Não, ele ficou ali com a gente. E aí?
normal. Calmo, tranquilo. Calmo. Acho que tipo aliviado de ter falado. Chegou na época, eu sei que chegou a sair no Datena, ele que fez o BO. Dele. Ele que fez o BO de pessoas. Entendeu? Então depois é que caiu em cima dele a desconfiança. Mas não, ele era o mais interessado. No começo você não vai desconfiar do cara, né? E já tinha 20 dias que tinha acontecido. Então se acho que ele teve algum remorso, já tinha dado mas tempo. Mas esse é um local, né, que você estava falando, é que a gente chama o cadáver que está em decomposição? Em estado avançado de decomposição, que a gente... Ah, mas vocês são... Não é que é pejorativo, mas é um cheiro de carne podre muito intensa. A gente chama de podrão. Como se fosse carne podre? É muito intensa. Então, assim, você pega um local desses, você vai fazer o quê? É. Nada. Você tem nível superior, você é o perito, você é o chefe da equipe, você tem que colocar no rabo de alguém. De quem? Do fotógrafo. Vai lá e fotografa. Mas ninguém sofre. É só o perito. Eu aquele mexo, cheiro... Ah, não. Nossa, o Leandro mexe. Música pra caramba. Não, então, mas tirando essa parte de deixar o assunto mais leve... mas é verdade. É um local totalmente prejudicado nessa situação de tempo de morte.